Queridos irmãos, o dia 2 de cada mês e a data 18 de março é algo importantíssimo nas mensagens de Nossa Senhora Rainha da Paz e Medjugorje. Tem muitas pessoas que estão fazendo confusão e distorcendo a data do dia 18 de março. Prestem atenção, Miriana, ela deu 5 informações muito interessantes. Ela disse assim: Nossa Senhora me disse muitas coisas que eu não posso revelar agora. Eu sei o que o futuro aguarda, mas eu vejo indicações que os acontecimentos já estão em movimento. Miriana foi bem clara sobre a importância do dia 18 de março. Prestem atenção, queridos irmãos, que aqui ela não cita de qual ano, mas ela disse: somente quando os acontecimentos que estão contidos nos segredos começarem a acontecer, o mundo entenderá o porquê Nossa Senhora escolheu o dia 18 de março. O significado desta data estará claro, e estará claro o porquê do dia 2 de cada mês. O porquê das quartas e sextas-feiras serem dias de jejum. Tudo será esclarecido. Agora chegou o tempo, afirmou Miriana. Eu não posso falar muito sobre os segredos, mas eu posso dizer isto. Nossa Senhora está planejando mudar o mundo. Ela não vem para anunciar a nossa destruição. Ela vem para nos salvar e, com o seu Filho, ela quer triunfar sobre todo o mal. Miriana sabe a data exata de quando os segredos começarão. Nossa Senhora disse a ela sobre os segredos, clarificando os detalhes de como tudo vai acontecer e está preparando ela para esta tarefa. No dia 13 de setembro de 1984, ela apareceu novamente para Miriana e disse a data na qual ela deve dar detalhes sobre os primeiros segredos para o Padre Peta, que também vai revelar os segredos. Os segredos de Medjugorje contêm muitas bênçãos, mas também avisos para o mundo, afirmou Miriana. 10 dias antes do primeiro segredo, Miriana o revelará para o Padre Peta. O Padre Peta irá fazer, junto com Miriana, jejum e oração por 7 dias. Então, 3 dias antes do primeiro segredo, ele vai revelar ao mundo o que acontecerá e onde. Então, queridos irmãos, que fique esclarecido para todos a importância da data do dia 18 de março e do dia 2 de cada mês. Nós só vamos saber quando os segredos forem revelados. A Miriana disse a data e o mês, o dia e o mês, mas não disse o ano. Então, muitas pessoas ficam esperando. Ah, então vai ser agora, desse ano, que vai ser revelado alguma coisa no dia 18 de março. Não. A Miriana foi bem clara. Ela disse: quando os segredos começarem a acontecer, vocês entenderão o porquê do dia 18 de março e o porquê do dia 2 de cada mês. Para quem não sabe, todo dia 2 de cada mês, Nossa Senhora pede de maneira especial para que rezemos de modo particular por aqueles que ainda não conhecem o amor de Deus. Se durante os segredos vai acontecer alguma coisa no dia 2 de algum mês, não sabemos. Ou se durante o segredo vai acontecer algo no dia 18 de março,
Pode ser que sim, porque aí Nossa Senhora disse o dia e o mês. Então, é muito importante, gente. Hoje é o primeiro sábado do mês e hoje é dia 2. Faça hoje uma oração de maneira especial pelo mundo. Nós estamos vendo o que está acontecendo, gente, com esses governantes que não temem a Deus. Eles não sentiram o que é o amor de Deus. E quem sente o que é o amor de Deus, vive os mandamentos de Deus e sente ali a liberdade de ser filho de Deus, de ser e se sentir imagem e semelhança de Deus. E o que o inimigo está fazendo? Ele está tirando isso que é bonito, ser imagem e semelhança de Deus, e desfigurando as pessoas, tornando as pessoas imagem e semelhança dele. E aí essas pessoas estão aí no mundo, fazendo mal, e aí nós estamos vivendo. Os justos estão pagando pelos pecadores. Mas Deus é maravilhoso, Deus é justo, Deus é misericórdia, e o Senhor conhece o nosso coração. Os homens veem as aparências, Deus vê o coração. E a palavra de Deus diz para nós, é do coração do homem que sai todo mal. Então nós temos que cuidar muito da nossa vida espiritual, do nosso coração. Nós temos que rezar muito sobre os nossos pensamentos, porque nós temos que estar unidos ao coração de Nossa Senhora e sentir ali que aquele coração emana pureza, emana luz, emana paz, emana uma consciência pura e limpa. E se você ainda não se banhou na água, que é a água da misericórdia de Deus, através da Santa Confissão, aproveite nesta quaresma e faça uma boa confissão. Renuncia a seus vícios. Deus não te quer ver escravo de cigarro, de bebida, de sexo ou de qualquer outro vício que te faz uma pessoa escrava do mal. Então, meus queridos irmãos, Nossa Senhora, ela nos deixa nas suas mensagens qual é o caminho que nós temos que fazer para chegar a seu filho. E eu peço a todos que rezem muito pela vidente Mariana, pelos sacerdotes, por todos aqueles que são mensageiros e profetas da palavra de Deus, da mensagem de Deus, porque eles sofrem muito, eles sofrem calúnias, eles sofrem no seu corpo, porque todas as pessoas que vão se santificando, elas não estão isentas de sofrimento, elas são humanas, mesmo até aqueles que veem Nossa Senhora. Porque a nossa alegria eterna, o nosso consolo eterno, será somente quando nós estivermos no céu, face a face com Deus. Vocês podem perceber que durante a aparição, antes da vidente Mariana ver Nossa Senhora, ela parece que está sentindo muita dor a ponto de isso ser visto no próprio corpo dela. Ela começa a tremer, a chorar, porque é muito sofrimento que ela carrega, ela sabe de muita coisa, ela é responsável, né, por esta mensagem. Né? A gente acha que ser vidente de Nossa Senhora é a coisa mais maravilhosa e leve do mundo. Não é não, gente. É uma responsabilidade muito grande. Mas quando Nossa Senhora aparece para ela, naquele momento ela vive a experiência do céu. E tudo se transforma, tudo acaba. E vocês podem perceber que quando Nossa Senhora vai embora, ela volta ali novamente, sabendo que ela vai ter que voltar para a vida que nós temos que viver nessa terra, que tem muito sofrimento, muita tribulação. Mas o mais importante é saber que no fim de tudo, nós vivemos e combatemos o bom combate. Nós guardemos a nossa fé, custe o que custar, até o fim. Eu peço a todos vocês que compartilhem esse vídeo para que mais pessoas possam se unir no dia 2 de cada mês.
e que a gente possa rezar muito, porque a data do dia 18 de março se aproxima e Nossa Senhora vai nos dar uma mensagem. Eu não sei se a mensagem que a Vidente Miriana vai trazer é uma mensagem que vai ser, ela vai estar com o público, ou se ela vai estar dentro da casa dela, tendo a mensagem. Muitas pessoas vão para Medjugorje nesta data, e aí, com certeza, mesmo que ela não esteja ali junto ao público, a mensagem será transmitida para o mundo inteiro. Então, vamos ficar atentos a isso. E também, queridos irmãos, não podemos esquecer, é a data do aniversário da Vidente Miriana. E vejam que maravilha! Logo após a data do dia 18 de março, nós temos a data do dia 19 de março, que é o dia de São José. E aí nós podemos estar unidos de coração à Sagrada Família durante toda essa preparação até o dia 18 de março. Podemos fazer novenas, podemos continuar a fazer os exercícios de penitência que nós nos propomos a fazer nesta quaresma. Então, que Deus abençoe a todos vocês. É muito importante que você deixe o like, o seu comentário, compartilhe este vídeo. E eu quero deixar aqui algo maravilhoso para vocês, que é o curso sobre Nossa Senhora Mariologia. Para você poder adquirir, basta clicar no link que está aqui na descrição dos comentários. Assim que você adquirir, você vai receber um link no seu e-mail e você terá acesso a 43 vídeos, sendo 11 deles sobre as diversas aparições de Nossa Senhora no mundo. Vale muito a pena adquirir. Todas as pessoas que adquiriram estão dizendo valeu a pena. Que Deus te abençoe e compartilhe.